Funerária Central, há mais de 30 anos especializada em atendimento funerário e floricultura, com lojas na região metropolitana e no interior do estado. Entre em contato com nossa equipe e tenha o melhor atendimento. 980653458 ou 98315-7766. Funerária Central, carinho e respeito em primeiro lugar. Um homem que estava transportando quase 500 litros de bebidas trazidas irregularmente do Uruguai foi preso pela Polícia Rodoviária Federal na noite da quarta-feira, 22 de agosto, na BR-116 em Barra do Ribeiro. Em operação de combate ao crime, policiais rodoviários federais estavam fazendo uma barreira quando abordaram Renault Clio, que seguia no sentido interior capital. Ao verificar o interior do veículo, os agentes encontraram grande quantidade de bebidas de grande valor, como vinho, vodka e uísque. Até mesmo os bancos do carro haviam sido retirados para a acomodação da carga. O homem, que já havia sido flagrado outras 5 vezes pela Polícia Rodoviária Federal praticando este mesmo ilícito, foi preso e conduzido para a Polícia Judiciária para a realização da ocorrência. A carga e o carro também foram encaminhados para a delegacia.